can shake up the world. We don't wanna get all mixed up in some fairy tale. And I don't wanna waste my life, but you don't wanna miss your time. You don't wanna get too caught up in the money trail. Hoje a gente vai fazer o passeio pro lado norte aqui de Alter do Chão, que se chama Canal do Jari. A gente vai pegar uma embarcação, vai levar a gente até esse Canal do Jari, que é muito bonito. Você vai passar pelo rio e ver o encontro do Rio Amazonas com o Rio Tapajós. E você vê até a diferença de cor quando tá passando de barco. Ele só aparece no verão amazônico. Quando tá em época de chuva, aquilo ali tudo fica tomado por água e não tem como fazer esse passeio. É um passeio muito interessante porque ele para em alguns pontos, como por exemplo a casa da Dona Du, que é muito conhecida por fazer várias receitas com Vitória Régia. Você vai pagar R$25 por pessoa para entrar no terreno dela. Você vai ver um lago cheio de Vitória Régias ali, que é muito bonito. Pode pegar uma canoa para fazer um passeio por ali. E também a degustação de alguns quitutes feitos de Vitória Régia. E acredite, não tem gosto de Vitória Régia. Some fairy tale, and I don't wanna waste my life, but you don't wanna miss your time. You don't wanna get too caught up in the money trail. It's alright tonight. Temos um tempurá, o molho é um molho de dendê. Aqui nós temos o quiche com vinagrete, parece cebola, mas é Vitória Régia. Temos aqui os dois picles e uma massa de pizza. Quando tiver no mercado, vocês podem colocar o queijo sem problema. Aqui temos chips. Esse é o prato com os doces, rabanada, geleia e o brownie sem chocolate, feito com farinha de semente de Vitória Régia. E aqui estão as sementes transformadas em picô. A próxima parada é na Casa do Saulo, um restaurante muito conhecido aqui na região, inclusive tem um em Belém. O lugar é incrivelmente bonito, fica numa praia linda e a estrutura do restaurante também é muito bonita. Tem uma vista incrível pro rio e vários pontos interessantes para você fazer foto. Além da comida deliciosa, um cardápio farto, muitas opções de comidas locais, típicas e bem diferentes. Uma comida bem saborosa que vale a pena conhecer. Depois, a gente vai parando em algumas praias que são nesse mesmo lado, né? No Lago Preto, um lugar incrivelmente bonito. Para também no lago e na Praia do Jacaré. A Praia de Ponta de Pedras, que é uma praia bem bonita. E a água é bem quentinha e tem estrutura de restaurantes e barracas.
Eu espero que vocês tenham gostado do nosso roteiro aqui por Alter do Chão. A gente se vê no próximo vídeo. Um beijo grande. Tchau, tchau.